Zorro. Uma distribuição Poletel. Versão brasileira DKS. Companhia de Navegação. Gracias, gracias. Atención, último aviso para embarque en el navío que va a zarpar con destino a Caracas. Señoras y señores, último aviso para Caracas. Señores pasajeros, por favor, diríjanse al puente 3. El navío Isabela con destino a Santa Cruz está atracando. Obrigado. Olha, quem é isso mesmo? Salud. Os Açores. Foi o primeiro lugar onde paramos depois que saímos do continente. Ah, aquele onde eu pulei na água. É. E todas as gaivotas foram atrás de nós, lembra? Sim, claro que me lembro. Pois muito bem. É exatamente nesta cidade que nós estamos agora. Preste atenção. Está vendo Cartagena? Aqui? Não, olhe direitinho. Não, é aqui. Muito bem, rapazinho. De fato, o barco zarpou daqui, Barcelona, atravessou o Oceano Atlântico, passando pelo Mar do Caribe, e vai até Cartagena. E do outro lado dessas montanhas aqui, será o nosso novo lar, Nuevo Aragón. Foi uma longa viagem. Diego! Diego, mas o que está fazendo aqui? Eu não acredito. Nós acabamos de chegar. É que depois de 10 anos não recebemos tantas visitas. Ah. Viajo para a Espanha amanhã. Ah, mas eu acho que até lá eu posso convencê-la a ficar. Não posso. Acho que você se lembra de Maria. Sim, claro. Diego, que surpresa maravilhosa. Obrigado. E quem é ele? Rafaelito. Rafaelito, vem. Muito prazer, senhor. Cumprimente o melhor espadachim do velho mundo e do novo mundo também. Imagino, se você não aceitou meu conselho de aposentar a espada. Nesta parte do mundo seria uma grande imprudência. Os séculos de tradição nos deixaram com uma mentalidade que resiste a qualquer tentativa de mudança. Os métodos são antigos e bem surrados, mas o novo mundo é o lugar ideal para a criação de um modelo de humanidade, justiça e governo. Passaram-se 10 anos e você ainda tem os mesmos sonhos. E talvez daqui a 10 anos eles se realizem. E até você vai concordar, porque será o que sempre desejamos. Miguel, você está prestes a se tornar governador da província colonial que sempre foi governada pela ganância e o ódio. Eu sei disso, sim, mas isso não pode mudar.
vez, mas... mas eu vou morrer tentando. Entenda, Diego, foi por vontade de Deus que meu tio morreu de malária e eu tomasse o seu lugar como governador. E eu vou governar segundo a vontade de Deus. Se o seu tio morreu de malária, foi pela vontade dos homens e não de Deus. O que está dizendo? Não existe malária nas províncias do leste. Maria, não dê ouvidos a ele. Ele está brincando. Não estou brincando, Miguel. Você está, se acha que pode brincar de garboso cavaleiro andante sem armadura. Diego, minha honra é minha armadura. A armadura dos fracos. Não chame meu pai de fraco. Ele é o homem mais valente do mundo. Você não é tão valente quanto ele. Maria, por favor. Você é o fraco. Vamos. Não fale mais desse jeito com meu pai. Desculpe, Miguel. Não faz mal. Os filhos sempre engrandecem os pais. Por que não fica um pouco mais comigo? Não, obrigado. Tenho que acordar muito cedo amanhã. Eu compreendo. Eu sei que você precisa descansar. Talvez o criado do meu tio queira passar a tarde comigo. Ele é um amigo sincero. Eu sei que ele é mudo, mas escuta bem, perfeitamente. Então, foi um prazer ver você de novo. Adeus, governador. Ah, venha. Obrigado. Huerta, coronel Huerta. Eu quero saber por quê. Por quê? Por quê? Nenhum governador deve chegar a Nuevo Aragón. Diego, não! Diego, não! Oh, Diego. Em todo lugar onde eu vou, combato a necessidade do uso da violência. Muito bem. Nenhum governador vai chegar lá. Vai chegar, sim. O governador vai chegar lá e vai fazê-los pagar por tudo isso. Acredite em mim. Não, Diego. Não pode ir.
Você vai lá para matar. Santo Deus, meu Deus, por favor. Diego, você tem que me prometer. Se você for no meu lugar, o novo governador jamais matará. Não se esqueça, Diego. Eu sou o novo governador. E meus princípios, meus ideais. Você tem que mantê-los vivos, Diego. Leve isso com você. E jure pela vida do meu filho. Eu estou morrendo. Jure. Jure. Eu juro. Papai! Não, Rafaelito. Sou eu. Seu pai precisou ir embora esta noite. Vou ficar no lugar dele como governador. Mas por que ele não me levou com ele? Porque o trabalho dele é muito perigoso. Ele teve que ir sozinho. Mas você estava certo. O seu pai é o homem mais corajoso do mundo. E por esse motivo, ele terá êxito. Cavalheiros do Conselho Aristocrático, já faz 3 meses que o nosso governador morreu. E seu sucessor ainda não chegou da Espanha. A pura verdade é que a Espanha é muito distante de Nuevo Aragão. E a nossa situação é séria demais para tolerar mais 1 minuto de atraso. Nossos inimigos nos cercam por todos os lados. No alto da cordilheira, os ingleses contrataram bandidos que sistematicamente assaltam os nossos transportes. No interior estourou uma revolução. Nós precisamos, cavalheiros, de agressividade imediatamente. Solicito aos senhores que coloquem em minhas mãos o exército. E a autoridade de governador. Presumo que os cavalheiros concordarão. Concordar com o silêncio, não é, Coronel Huerta? Você é o Coronel Huerta, não é mesmo? Sou. Mas é claro que eu compreendo e agradeço o peso enorme de tal responsabilidade. De que responsabilidade o senhor está falando? Ora, da minha responsabilidade. Eu sou Miguel Veiga de Lacerda. Pela graça soberana, seu novo governador. Eu não disse que ele vinha. Vim assumir meu posto. Cavalheiros, cavalheiros, faça o silêncio. Quando foi que Vossa Excelência chegou? Poucos minutos atrás. Eu não estava querendo interromper o senhor, pois achei que a ocasião me deu uma esplêndida oportunidade de avaliar a situação. E conseguiu? Avaliou a situação? Oh, acredito que sim. E a menos que eu tenha exagerado, a situação está muito ruim.
E pensar que eu já estava bastante chocado com a morte trágica do meu pobre tio Dom Fernando. Ah, mas não é hora de falar desse assunto. Porém, neste momento, eu preciso pedir licença a todos. Ainda não tive oportunidade de beijar minha querida tia. Mas a senhora não faz ideia de como o pobre tio Fernando contraiu a doença? Parece que ele a contraiu de alguém que chegou à cidade. Malária? Você faz perguntas demais, meu caro sobrinho. Mas o fato de que até o momento eu não o conhecia, não quer dizer nada para você? Eu não compreendo. O que está dizendo? Digo simplesmente que se eu não sabia como era, porque apenas por causa do meu total desinteresse por todo e qualquer assunto relativo à nossa família, estou dizendo isso para que você não me obrigue a entrar em assuntos tolos. Ah, mas com certeza, com licença, minha cara tia, eu sei que a morte do tio Fernando a deixou muito nervosa. Fiquei nervosa. Você está brincando. Eu estava nervosa porque a morte dele não ocorreu 20 anos antes. Oh. Nós éramos perfeitos estranhos, meu caro sobrinho. Quanto ao melhor amigo do seu tio, os dois dormiam no quarto principal. Eles eram inseparáveis. Verdade? E quem é ele? Ele o chamava de assassino. Oh, oh. É dele que está falando? Exatamente. Mas que nome engraçado. Agora, tem alguma boa razão? Noite. Sim, titia, boa noite. Espero que nos vejamos o mínimo possível. Venha comigo, Lili. Você não sabe ler mesmo. Permita-me apresentar-lhe, excelência. Iguarias de melhor qualidade, preparadas pessoalmente para vossa excelência. É uma honra, senhor. Onde arranjou essas iguarias? Tudo isso é gentileza da guarda? Compraram tudo? Recebemos uma fortuna inesperada e trouxemos este presente para lhe oferecer. Vieram das melhores fazendas de sua excelência, Dom Fernando. Obrigado. Traga-me um pouco. Cuidado! Esse cão vai derrubar a bandeja! Me desculpe, senhor, por favor, quero desculpar. Oh, não se preocupe. Não será desperdiçado nada. Olhe só. Oh. O que foi isso, capitão? Foi indigestão ou malária? Indigestão. Deixe-me ajudá-lo. Está tudo bem, está tudo bem. Obrigado. Como eu poderia saber? Foram entregues pela mesma pessoa que sempre entregou alimentos à sua excelência, Dom Fernando. Perfeito. O guarda-costas administra o veneno. Mas a senhora não pode estar achando que eu... Eu só sei que a incompetência entre os homens, seja governadores ou guarda-costas, isso sempre me divertiu muitíssimo. Querido Miguelito... Você sabe o que é isto? Oh, tia, não. Me diga. Isto é o hábito que eu vou vestir quando entrar para o convento. Oh, como é que eu não reparei antes? É tão alegre, é tão lindo. É para um convento que eu irei a qualquer momento. E vocês, homens, vocês nem podem imaginar se as mulheres existiriam sem a sua proteção musculosa. Não é verdade, Miguelito? Eu sou um homem pacífico, minha cara tia. Ou não dá nem para conversar. Vocês quatro. Um, dois, três, quatro, avante!
basta! Se querem continuar vivos, tem muito a aprender. Dispensados! Esplêndido, esplêndido! Mas eu sempre achei que esse tipo de treino se realizava com espadas cegas. Só o perigo real e o sangue derramado podem ensinar os homens a lutar. Aliás, as espadas são todas iguais à minha. Coronel Huerta, eu levei apenas 24 horas para descobrir a gravidade da situação aqui, em Nuevo Aragón. Posso lhe pedir que prepare planos para a proteção e a segurança do nosso povo? Tenho certeza de que vou aprovar todas as medidas que julgar necessárias. É preciso uma ofensiva, Excelência. Sobretudo, eu ficaria muito mais tranquilo se o senhor cuidasse, pessoalmente, de preservar a minha segurança. Será uma honra, Excelência. Ah. E eu tenho o homem certo. Garcia! Sim, senhor, Excelência! É ele? É ele, sim. Garcia! Coronel! Ha! Extraordinário! Muito bem. Acredito que seu apetite é tão grande quanto sua força. Meu apetite? Sim. Você terá a obrigação de provar todas as porções das minhas refeições, Garcia. Coronel Huerta, por favor. Agora veremos por quanto tempo um Huerta ficará feliz. Com um governador fraco, em vez de um governador morto. Eu só preciso encontrar um jeito de sair deste museu. Cala essa boca, ouviu? O quê? Ele quer falar comigo? Quer dizer alguma coisa? Ora, uma passagem secreta. Que conveniente. Agora vamos ver aonde dá isso. Assim, afaste-se. Você vai ser recompensado. Não. Se quer resposta, procure outra pessoa. Tem muita coisa que eu não gosto. Inclusive o meu trabalho. Mas o que eu detesto, mais do que tudo, é gente perguntando. Entendeu?
advogado! Voltem aqui! Ai, caramba! Voltem aqui! Voltem aqui, por favor! Sem esse gado eu vou morrer! Eu vou falir! Eu estou arruinado! Arruinado! Por favor, me ajudem a trazer esse gado de volta! Ai, meu Deus! Ai, ai, ai! Por que fizeram isso? Quem está querendo me arruinar? Ai, meu Deus! Ai! Por favor, me ajudem a trazê-lo de volta! Eu preciso dele! Milho, senhor, um peso apenas. Olha o milho, quem quer comprar milho? Você quer comprar milho? Milho, milho, um peso apenas. Ei, um você peso. Aí. Sai do caminho, preocupado. Vem aqui, meu preço é o mais baixo. Escuta, meu amigo, eu estou aqui há poucos dias. O que me diz sobre a vida em Novo Aragão? Ah, não. Permita-me, senhor. O senhor pode ver o que é. Não é muito, não é muito bonito. E não vale mais do que uma ninharia, mas eu produzo isso na terra e a terra é dura. Com minhas próprias mãos. Se eu falar com estranhos, eu corro o risco de perder o pouco que tenho. Afinal, eu tenho mulher e filhos para sustentar. Não mexa. Verdade. É verdade. Pelo que me disseram ultimamente, eu acho que existe, você sabe. Não, senhor. Mas obrigado, assim mesmo. Eu sou apenas um músico ambulante e não sei de nada. Eu tenho só minha música e nada mais. Meu Deus! Minhas galinhas! Ah, minhas galinhas não! Por que estão fazendo isso? Parem com isso, pelo amor de Deus! Por favor, não faça isso comigo! Devolvo minhas galinhas, por favor! Alguém me ajude, Ramon! Ramon, vem me ajudar! Ah, minhas galinhas, pobre de mim! Saiam daí! Quero todo mundo fora da minha propriedade! Prestem atenção! Escutem todos vocês! Irmãos, meus amigos, vocês sabem que eu sou um de vocês. Nós temos os mesmos direitos e sentimos a mesma fome em nossas barrigas. Todos nós um dia daremos a justiça do reino de Deus, mas o que fazer? Aqui e agora. Todos sofremos para pagar os impostos. Vivemos dominados pelo medo. Agora chegou um novo governador. Talvez ele seja um homem honesto, um homem justo. E se ele for, por que não falamos com ele? Todos reunidos, pedir a ele que nos ajude. Ai, sugiro uma saída até ele, todos juntos. Ah, bom caminho, saiam do caminho. Padre Francisco, os soldados, vamos, depressa, depressa. Para onde aquele monge foi, hã? Por ali. Escute, eu não sou soldado. Pode confiar em mim. Para onde ele foi? Está bem. Então você vem comigo. Vamos ter uma conversa com o homem das cabras e das galinhas. Galinhas? Thank you.
É melhor mudar de ideia. Confie-me. Está bem, você venceu. Qual é o seu nome? Chico. Muito bem, Chico. Vamos procurar um bicho. E você pode devolver o gado do homem ao mesmo tempo, certo? Eu queria saber, Chico, o que significa o Z que você escreveu na cerca? Aquilo é a marca do Zorro. Zorro? Quem é Zorro? O espírito da raposa negra. Ele é um grande lutador e ele ganha sempre. Ele é imortal. Mas você não é amigo do monge? Você é cristão, não? Sim, eu sou cristão, mas acredito no Zorro também. Em quem acredita? Acredito que um dia ele vai voltar para salvar todos os animais pobres. Só os animais? E quantas pessoas? Ah, as pessoas são muito fracas e cheias de medo. Não merecem ser libertadas. Esse padre dos diabos está ali atrás. Vamos buscar. Vamos, vamos. Prendam esse padre. Chico. Padre dos demônios. Vocês vão atrás. Homens, atrás todos. Vamos embora. Muito bem. Eles não compreendem. Padre Francisco é o único homem bom do mundo. Sim, Chico. Eu compreendo. Meu pai é o homem mais valente do mundo. É mais valente do que todo mundo. Diego, você tem que jurar que o novo governador jamais matará. Eu juro. Padre Francisco de La Trindade, você é acusado de fraude contra o mercador Ramiro Valdez. Temos testemunhas presentes. Você vendeu a ele pedras e peles sem valor. As peles estavam em perfeito estado. Por que o senhor não as examina? Cheias de vermes. Eu tive que queimá-las. Que mentiroso. Você também será punido por insultar um comerciante honesto. Você insultou a verdade, senhor magistrado. Muito bem. Também será punido por desacato à autoridade. Acabem com esta farsa. Você sabe perfeitamente bem que a sentença já estava escrita. E você também conhece o motivo da condenação deste homem santo. Ele é culpado de protestar pela justiça. É culpado por denunciar fraudes, exploração, corrupção. Calem-na. Quieta, senhorita, quieta. 10 chibatadas por fraude e mais 10 por difamação e por calúnia. Coitado. Noster, Kiaster. Pare com isso! Ninguém vai mais chicotear gente inocente aqui, sargento. Quem é você? O que você quer? Eu quero lhes mostrar o que é justiça. Em primeiro lugar, vai libertar o Padre Francisco, já! Agora, prendam os verdadeiros criminosos. O juiz corrupto, a
testemunha mentirosa e o Carrasco assassino. Agradeça a Deus pela sua vida, sargento. Oh, não, não! É a marca do Zorro! Zorro! Zorro? Zorro! Pode ir embora, irmão. Mas deixe as crianças aqui. Elas devem ver que a lei é justa. A sentença é... 3 vezes o número de chicotadas que queriam dar no monge. Comecem! Isto é apenas o começo. Como vai fazer para levar todos quando partir? O que o faz imaginar que eu gostaria de arrastar essa galeria de pesadelos de volta para a Espanha? Oh. Oh, quem é esta criatura maravilhosa? Sua prima. Hortência Pulido Douvidades. Oh, preciso conhecê-la urgentemente. Quer conhecê-la? Coitadinho. Os infortúnios jamais chegam sozinhos. Infortúnios? Os Pulido Douvidades estão praticamente na miséria. Mas como assim? É o que eles merecem. Por conspirar contra o povo de Nuevo Aragão. Coronel Huerta, o senhor me assustou. Entrou aqui como assassino. O quê? Assassino, o cão de meu tio. Ah, estava dizendo que os Pulidos são conspiradores. É a mais pura verdade, governador. Oh, mas como é possível? Conspiração? Oh, olhe só para este rosto. É tudo pureza. Inocência. Por que vocês aguentam tudo isso? Não estão vendo que se vocês não os expulsarem daqui, essa gente vai escravizar todos vocês? Vocês sabem muito bem quanto pesa a sua colheita, o seu gado. Vocês sabem que as balanças estão erradas. Senhorita, pare de dizer bobagem. Você está tentando provocar um tumulto aqui. Já temos problemas suficientes com o bandido do Zorro. Estou aqui para protegê-los. E minha presença vai ensinar aquele palhaço a manter distância. Que palhaço, sargento? Mande seus soldados largarem as armas. É um Zorro! Preciso de você, sargento Garcia. E quero vivo. Sim, senhor. Ouviram o cavalheiro? Ponham as armas perto do poço. Ah, você não sabe pesar, Garcia. Sim, senhor. Suba na balança. Sim, senhor. Muito bem. Vejamos. Só 25 quilos? Então você está mesmo cheio de vento, Garcia. Vamos ver. Você está disposto a mandar aqueles ladrões pagarem o preço justo pelo peso justo? Ou tem mais algum truque dentro da manga? Nada nosso, sargento. Tem outra espada? Se eu te pegar, eu te mato. Pode tentar. Venha, sargento. Tente. Tente novamente. Vamos. Tente. Vamos, sargento. Olé. Maldito, eu vou estar abusando demais. Ah.
É isso que você gostaria, não é verdade? Então, vamos ficar parados. Olé, pô. Olé. Vai embora! Eu ir embora? É! Eu peço desculpa! Sinto muito. Olé! Senhoras e senhores, prestem atenção. O sargento Garcia quer devolver o que ele roubou de vocês. Levem tudo de volta para casa com vocês. Você! Prenda-o! Chamem os soldados! Vamos atrás dele! Ele é quem rouba o meu gado! Soldados! Olhem! Ele está fugindo! Thank you.
Senhorita. Boa noite. Obrigada. Senhorita. José. Eu estava esperando por você, senhorita. Você. Graças a Deus. Essa é a primeira vez que vejo uma aristocrata ficar do lado do bandido. Mas são os inocentes, e não os bandidos que são perseguidos pelos soldados daqui. Qual é a posição de sua família em tudo isso? É uma história longa e triste. Por que está interessado? Você está se esquecendo que eu estou aqui para trazer a justiça de volta a esta província. E talvez a alegria ao seu olhar. Os soldados! É melhor você fugir. Eu temo por você. Não precisa. Vá embora. Eu lhe peço. Hasta la vista, senhorita. O que é que você está fazendo aqui? Sargento Hans, interrogue todo mundo. Mas antes, traga-me Polido e sua esposa. Meus pais não estão em casa. Então, terei que esperar por eles. E todos os outros, revistem a área toda. Vamos, vamos, homens, vamos depressa. O bandido está em algum lugar por aqui. Agora, eu e você vamos conversar. É necessário. Por que nós não aproveitamos essa oportunidade? Estou lhe propondo casamento. Fique longe de mim. Estou lhe dando a chance de redimir sua família inteira. Eu sei que neste momento pode parecer até sacrifício para você. Mas, no fim das contas, eu tenho certeza. Você pode encontrar prazer em viver comigo. Só existe um meio de você pagar por isso. Já basta, coronel! Se você não sabe respeitar uma mulher, vou ter que lhe ensinar. Você é valente. Primeiro você me desarma. Depois você me desafia. Sou apenas um bandido, lembra-se? E um bandido é capaz de qualquer coisa para obter o que quer. Eu quero você de joelhos, implorando o perdão desta moça. Você deve estar louco. De joelhos. Já. Sou um oficial. Você é um inseto. De joelhos. Nunca! Coronel, quando eu me cansar de rasgar o seu uniforme, vou arrancar seu coração.
Jure que não vai ofendê-la nunca mais. Eu juro. Perdoe-me, por favor. Agora vá embora. Vá embora. Você está segura aqui. Tome cuidado, por favor. Eu ainda me preocupo por você. Se eu pudesse ajudar... Você me deu mais uma razão para viver e lutar. Já ajudou demais. Obrigado. Nos encontraremos de novo, bandido! Olha só, ele está comemorando a minha partida. Eu não esperava que ele ficasse de luto. Mas isso é ridículo. Viajando com tantas joias. Eu fico preocupado com você. Não existem bandidos nas montanhas? Ah, os bandidos não são loucos de se aproximar. Eles que se atrevam a tentar alguma coisa. Avante! Banditen! Wat is los? Vamos! Acorde, soldados! Vamos! Dame isto! E isto! Acorde! Vamos! Ataque! Vamos! Vamos conseguir uma montanha! Vocês não conseguirem viajar! Vamos! Vamos, vamos, vamos! Oh. Vem, guarda! Vamos, ataque! Pensam que estão com medo de vocês? Venham! Venham! Mostrem o que sabem fazer! Vamos! Tome isso! Vamos! Joaquim! Corre! Eu ordeno! Vou pegá-los e que seja a última coisa que faço! Não, capitão!
Não. Minha senhora, estou roubando o seu tesouro. Você é o meu tesouro. Coronel Huerta vai gostar. Ele vai ficar contente. Quem é o responsável por isso? O Zorro! Vamos, vamos! Mais depressa, vamos! Anda logo, mais depressa! Vamos! Vamos, Zorro, vamos! Mais depressa! Vamos! Osman surrex in dominus ocena misit aqua in pelvit cept lavare pedes discipulorum suorum, hoc exemplum relibit eis. Dominus Iesus potman cenavis cum discipulis suis, lavit pedes seorum et dait illis, cidis quid fecere in vobis ego dominus et magister. Tirem suas joias, senhoras e senhores, e entreguem a mim. Olha, é o anjo Gabriel. Eu estou fazendo uma coleta para as vítimas inocentes da corrupção e do roubo. Não há melhor maneira de celebrar este banquete de humilhação. Eu sei que todos serão generosos. Viva o Zorro! Levaremos os prisioneiros para mim. Muito bem. Coronel, eu estou muito preocupado. O povo de toda a província está desesperado com essas prisões em massa. Não existe alguma possibilidade disto provocar uma grande rebelião? Vossa Excelência, eu sei o que estou fazendo.
Precisamos pegar e matar esse bandido que se denomina Zorro. E as pessoas que o ajudam também devem pagar pela traição. Aqui, tome isso. O que está acontecendo? Os bandidos da cordilheira. Eu sabia, eu sabia. Oh, meu Deus do céu, oh, minha pobre tia. Miguelito, você não vai acreditar. O Fritz aqui, ele se lançou como fera sobre eles. Com uma só mão derrubou todos eles. Passamos dias vagando, perdidos. Escalamos as montanhas, cruzamos as florestas. E o Fritz conseguiu nos manter vivos. Ele conseguiu encontrar água, me salvou a vida. Ele é o homem com quem me casarei. Miguelito, ele me conquistou. Mas isso é fantástico. É um conto de fadas. Sabe o que eu vou fazer em sua homenagem, minha querida tia? Vou fazer uma festa enorme. Conde Condessa Pulido e sua filha Hortência. É um grande prazer receber minha família. Eu estou feliz por terem atendido meu convite. Eu estava ansioso por conhecer vocês. Toda injustiça. Os incontáveis insultos que sofremos durante tantos anos, papai. Agora nos pagam com essa recepção maravilhosa. Hortência! Isso para não falar do grande prazer de estar novamente cercados por gente da nossa classe. Homens e mulheres nobres, que jamais foram capazes de erguer um dedo para nos ajudar. Oh, prima Hortência, você fala com tanta segurança. Assim os cavalheiros presentes podem tomar o que está dizendo como um insulto. Cavalheiros! Não vejo nenhum cavalheiro. Nem a cara... Coronel Huerta! Talvez a senhorita Hortência ache que o papel de um cavalheiro só pode ser desempenhado por um bandido. Se está falando do Zorro, Coronel Huerta, eu tive uma ótima oportunidade de comparar o que o senhor chama de bandido com as suas maneiras. Senhorita... Queria me desculpar, sim. Com licença. Essa conversa boba. O que você fez agora? Escreveu um poema para mim. Ai, meu Deus. Governador, chegou a sua hora. Você foi julgado, culpado e condenado à morte. Assinado o Zorro. Zorro. Meu Deus. Gordos! Não! Gordos! Ai, meu Deus. Daqui para frente, as portas dessas dependências ficarão trancadas. Somente eu terei a chave. Vamos instalar um sistema de alarme. Um sistema duplo ligando este quarto às nossas dependências. A cada 15 minutos, eu vou puxar a primeira corda e vai soar um sino aqui. E a senhora responderá puxando outra corda, já?
sinalizando que está tudo em ordem. Eu tenho outras ideias. Muito bem, capitão. Agora saia. Pois não, coronel. Excelência. Excelência, eu maquinei o plano perfeito para pegar o Zorro. A Condessa Polido será aprisionada, acorrentada e transportada diante do povo até o Zorro sair do esconderijo para resgatá-la. Mas não pode. Ela é uma aristocrata. Ela é minha prima. Oh, não. Você não pode. Você... É uma questão de vida ou morte, Excelência. Sua vida... Minha vida. Ou sua morte. Ai, meu Deus do céu. Suba! Entre aí! Vamos! Vamos! Entrar aqui. Pela porta da frente. Quem é você? Não há tempo para conversa. Está pronta para partir? Partir como? Com a chave. Eu sabia que o Herta e os guardas estavam me esperando na rua. Então eu resolvi vir para cá. Eu tive tempo para preparar a sua fuga. Irmão Francisco vai esconder você. E o Herta vai ficar com a cara de bobo de sempre. Mas os guardas estão por toda parte. Como vamos passar por eles? Já preparei algumas surpresas para eles. Você vai ver. Vire à esquerda e entre pela segunda porta. O que foi isso? Vão olhar. Zorro! O Zorro! Entrem aqui. Thank you.
Atrás dele! Vamos lá, depressa! É o Zorro! Corram! Pegue o bandido! Vamos! Vamos pegar o Zorro! Meu cavalo está ali embaixo. Vá direto para a missão. E você? Idiotas! Se eles escaparem, serei fuzilado! Depressa, vá! De prontidão, peguem o Zorro! Venha comigo.
cavalo! Um cavalo! Me deem um cavalo! Um cavalo. Meu reino por um cavalo. Venha comigo. A chave do quarto do governador. Me dê a chave. Impossível. Temos ordem de sua excelência. Ninguém pega a chave. Se você não me der a chave, eu te mato. Eu entrego a chave. Está bem. Saia daí. Saia daí, assassino. Abra a porta. Eu gosto de você. Você tem que sair da minha cama. Saia! Saia! Entre debaixo da cama. Queira desculpar, excelência. Coronel Huerta... Mas o que está acontecendo? O Zorro libertou Hortência Pulido da fortaleza. Estava lá esperando por ela. Parece que ele conhecia de cada detalhe do nosso plano. Mas é impossível. Impossível, talvez, mas aconteceu. Só uma pessoa, além de mim, conhecia esse plano. Você. Mas, excelência, posso dizer a mesma coisa. Coronel, você está louco? Se eu fosse louco, estaria aqui? O que quer dizer, é? Estou aqui com um propósito, e um propósito apenas. Capturar Zorro e vê-lo enforcado. Nada temo, coronel. Acho que só uma coisa eu posso fazer. Ah, é? Concordo. Lembra-se da mensagem? Eu sou o homem que o Zorro deseja destruir. Portanto, sou eu que devo servir de isca. Você? Mas a outra maneira de provocá-lo... é a vida dele... ou a minha. Não é que eu tenha a sua habilidade, Sargento Garcia, mas eu sei que você vai providenciar tudo. Até onde a vista pode alcançar, Vossa Excelência? Cada árvore, cada boita, cada pedra e cada rio tem homens escondidos até o pescoço e prontos a protegê-lo. Muito bem. Vamos executar o plano ao pé da letra. Completamente. Agora, os bons pescadores sempre se separam. Uhum. Você vai descer o rio e eu vou lá para cima. Está certo? Ele está lá abaixo!
Atrás dele! Garcia! Sim, senhor! Garcia, onde está o governador? Eu não sei onde ele está. Estava lá para cima, atrás da pedra. Mas agora sumiu. A culpa não é minha. Lá vai ele. Está sozinho? Foi para a planície. Então vá atrás dele. Mas enquanto a sua excelência, o senhor está pensando em abandoná-lo? Garcia! Se você ainda pensa que o governador está por aqui, é mais idiota do que eu pensava. Olha, olha só. Eu peguei um. Ah, o que estava dizendo, coronel? Ah, está vendo? Eu não tenho tempo para explicações, excelência. Vão atrás dele! Andem, muchachos! Ah, mas vocês não vão me deixar aqui sozinho. Pelo menos permitam que o sargento Garcia fique comigo. Com prazer. É uma truta. Ela mordeu a minha isca. Adelante, sigam-me. Presta atenção. Vamos fazer esta juventude para trabalhar. Vocês precisam ajudar o Zorro. Sim! Vocês todos se lembram do que fazer? Sim! Venham, Nils. Venham, vem, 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 vem. Les digo que está vestido de negro. Búscale por todo el mundo. Está aqui, venham logo, corram! Eu quero ser o Zorro. Aqui, tome, aqui. Obrigado, obrigado, padre. Obrigado, padre. Máscara, você. Obrigado. Vocês precisam encontrar o bandido vestido de negro. Vamos nos dividir. Não tem ninguém aqui. Vá olhar lá dentro. Está ali! Vamos afuera! É Zorro! Vamos atrás dele! Vamos rápido! Sargento! Sim, senhor! Eu estou exausto. Vou entrar na carruagem para cochilar. Não me acorde por nenhum outro motivo que não seja me contar que Zorro foi capturado. Sim, senhor, Vossa Excelência! Desta vez não vamos deixá-lo escapar!
Ele está ali! Pra lá! O senhor está dentro da carruagem, escondido como um covarde. Agora, ou você faz o que eu mandar, ou torço o pescoço dele, mando recear e sirvo ao cachorro. Terra! Não atirem! Não atirem! Ele é uma criança! Falso. Levem-no para a mina, que se junte aos seus aliados. Garcia! Sargento, dois coelhos com uma cajadada, hein? Venha, vamos, vamos, vamos! Oh! Larguem as armas, homens! O governador está aqui dentro, com a arma do Zorro apontada na cabeça! Obrigado, sargento. Se eu escapar desta, você terá a minha gratidão eterna. Não há o que temer, excelência. Está tudo se encaminhando de acordo com a minha estratégia. As armas, al suelo!
Libertem o monge. Exatamente, libertem o monge. Ah, tenha fé, irmão. Não está só. Larguem as armas! Todos vocês! É uma ordem! Agora libertem todos. Todos eles, imediatamente. Homens, libertem-nos! Todos eles, imediatamente! Soltem todos! Estão quase chegando! É melhor fugir! Para a floresta! Depressa! Corram! Vá também, irmão. Precisam de você. Isso é tudo, sargento. O governador fica comigo. Dispensado! Pode ir. Boa viagem. Adeus, Hortência. E boa sorte. Eu quero ir com você. Não vai, não. Onde está Zorro? Zorro! Vocês vão por ali! Os outros venham comigo! Vamos, depressa! Vamos para lá! Rápido, homens! Fazendo? Eu quero ir com você. É louca. Sim, eu sou louca por você. O quê? Eu te amo. Huerta! Lá está ele!
Você tem que ir agora. Precisa ir. O povo precisa de você mais do que nunca. Então acabou. O bandido está morto. E quanto ao governador? Pelo menos ele teve uma morte heróica. Agora, Nuevo Aragón terá um novo governador. E você? Se o seu pai souber o que é bom para ele... Bendito! Enfrenta a cruz se tem coragem com Cristo. Estamos pedindo justiça. Com Jesus do nosso lado, exigimos nossa liberdade. Agradeça ao seu Deus, que em homenagem à ocasião, resolvi perdoá-la. Só Deus pode perdoar. E nesta igreja aqui, você pretende profanar um sacramento de Deus. Caia de joelho e implore. Implore misericórdia. Guardas. Prendam esse padre. Prendam-no! Detenham-no! Detenham-no! Acho que o sino está tocando para você, Coronel Huerta. Sou. Você tem uma rebelião em suas mãos. O sangue de suas vítimas clama por justiça. E a justiça será feita. Zorro! Está vivo! O Zorro é imortal! Detenham-no! Guardas! Atirem! Atirem! Não atirem! Não atirem! Não! Seu dono. Ah!
ilegal, é ilegal. Essa manifestação é ilegal, é impossível uma coisa... Guardas! Mantenham a ordem! Você quase saiu ileso, coronel. Mas maltratou essa gente boa um pouco demais. E agora todos eles vão se vingar. Do irmão Francisco me libera da promessa que fiz a um outro homem de paz. Que você assassinou. É fácil matar santos, coronel. Vamos ver como se sai contra o pecador. Vou tirar a sua máscara, mesmo que precise segui-lo até o inferno. Não vai matar mais, coronel. Nunca mais. Thank you.
Está morto! Está morto! Está morto! Está morto! Morto? Quem morreu? Zorro morreu! Zorro morreu! Não exatamente. O jogo ainda não terminou, coronel. Um de nós tem que morrer. Muito bem. Este seja o momento da verdade. Você. Vossa Excelência. Começo.